Fala galera, beleza? Eu sou Depois e se liga pra você que curte Nintendo Switch, não liga se ele é o Lite ou não. A Nintendo anunciou hoje, ou pelo menos a matéria da IGN é de hoje, que eles têm planos de uma nova versão do Switch Lite para este feriado lá de fora, né? Não daqui do Brasil. Então o que que vai acontecer? Eles vão lançar uma edição especial do Lite do Animal Crossing. A gente sabe que as edições especiais do Switch não contêm jogos, a não ser aquelas que eram vendidas especificamente como packs do Mario Kart 8 específico, que era uma edição comum e vinha com o jogo, mas aí era um pack exclusivo. E olha só que legal. Eles anunciaram várias coisas aqui. Eles falaram que a Nintendo vai lançar uma nova versão do Lite com o bundle do Animal Crossing, ou seja, vai literalmente dessa vez vir com o jogo. Além disso, também um pacote de Mario Kart. Ou seja, vão começar a vender de novo versões normais aqui, ó. Então a Nintendo revelou planos de hardware para o feriado de 2023, incluindo o retorno do pacote Nintendo Switch, muito familiar para as novas gerações do Nintendo Switch Lite. Então ela vai vender aqueles pacotes que a gente tinha lá na época do V2, que você comprava, que vinha com o jogo do Mario Kart para você resgatar, e vinha também com o plano familiar ali de. Plano familiar não, o plano de assinatura do Nintendo Switch de 3 meses. Então você compra, vem o código de resgate do Mario Kart, e vinha mais um código ali de você resgatar 3 meses de Nintendo Switch Online para poder jogar online. Só que dessa vez parece que vai ser na versão do Nintendo Switch Lite. E o preço sugerido de 299,99 dólares. 300 dólares ali, né? Arredondando pra cima. Vai ser uma versão dessa daí, mas é uma versão comum. Provavelmente vai ser ó, o salmão, o turquesa, o amarelo, ou acho que é azul, a outra cor, né? Do light, né? Mas com o jogo e com 3 meses aí pra você tá pegando, tá? Pera aí, antes da gente continuar o vídeo, deixa eu interromper rapidinho. Tá rolando a rifa aqui no canal do Switch Edição Especial do Zelda Novo. Mais jogo mídia física por R$ 5 o número. Quer saber mais? Clica no comentário fixado e vai lá participar você também. Você pode levar pra casa essas duas belezinhas, beleza? Bora continuar o vídeo. Então, aqui a versão no caso aqui do Animal Crossing ela vai vir duas cores disponíveis. Ela vai vir na cor turquesa e vai vir na cor salmão. Então a gente pode ver a imagem aqui, ó. Deixa eu tentar deixar ela maior para vocês. Ah, não tá dando, ó. Deixar ela maiorzinha, mas não tá. Tá bom, dá para vocês verem, né? A versão turquesa, no caso salmão, desculpa. A versão salmão, ela já vai vir com o código de resgate do jogo. E ela também é tematizada na parte traseira. Então ela tem esses detalhinhos a mais aqui, ó. Não é só uma edição que vai vir com o jogo. Ela vai ter o detalhe na parte de trás aí, que são as folhinhas ali, na cor salmão. E também vai estar disponível na cor turquesa, gente. Aqui, ó. Para vocês estarem escolhendo. Aí vocês escolhem qual bundle. Para quem gosta muito de Animal Crossing e gosta do Switch Lite, bem legal. Ah, agora que eu reparei que tem uma folhinha aqui no canto também. Deixa eu ver se a outra edição também tava. Também tá, ó, tem uma folhinha na parte da frente também. Então não é exclusivo somente a parte traseira. Tá? A gente tem ali a cor salmão e a cor turquesa também. Diz aí para mim nos comentários, alguma dessas duas cores ficou legal para você? Curtiu ou não curtiu? Eu falei azul, mas eu acho que é a turquesa, né? Então a gente tem salmão, tem o amarelo. Tem a turquesa e qual a outra cor de Switch Lite? Não lembro, diz pra mim nos comentários aí. Mas ela tá disponível somente nessas duas cores, pelo que eu entendi por hora. Foi anunciado hoje, a gente já encontra isso aqui sendo vendido em outros sites, tá? Então, sites de fora, se você pesquisar, por exemplo, na Orten, que é site lá de Portugal, aqui ó, orten.pt, você vai achar tanto sendo vendido de forma oficial do Animal Crossing, quanto lojas que já estão revendendo também a preços exorbitantes. Então é um negócio meio de doido ali. Então esse site aqui é para quem mora na Europa, eles enviam para o Brasil, se eu não me engano. Não, não envia. Não envia, mas se você tem algum parente, alguma viagem marcada, de repente funciona. Você pode pesquisar em outros sites também. Então a gente tem aqui, ó, versão 527 dólares. Óbvio que esse não é o valor final, né? Isso aqui é algum lojista que pegou e tá revendendo tipo ao extremo assim. Muito mais caro. Mas se você clicar aqui, ó, em mais dois vendedores, por exemplo, na Orten, você consegue ver o preço oficial da própria Orten com desconto, 207 euros na versão especial. Esse, no caso aqui é a cor salmão, tá? E as outras lojas sendo vendidas muito mais caro porque o povo é espertão, né? Isso até lá fora, viu, gente? Você tá achando que é só aqui no Brasil que o pessoal é espertão, querer pegar uma edição especial e vender mais caro? Não, vai rolar. Tem um cara no Mercado Livre vendendo essa edição com entrega pra terça-feira agora. É, tem 3 unidades disponíveis na cor salmão, vendendo por R$ 2.000. Então aí você vê, coloca na balança aí, se você gosta muito dessa edição, qual que você quer comprar, vai lá e compra. Se você quiser, né, gosta muito, quero comprar a edição do Animal Crossing, é meu jogo favorito, eu gosto demais. Adoro o Switch Lite, por sinal o Switch Lite tem uma pegada muito confortável. Aproveita, tem no Mercado Livre ali o cara também vendendo lá por R$ 2.000 e tá com 3 unidades disponíveis. Vai lá, quem sabe, né? Vai saber quanto que vai custar isso aqui depois. Mas como vai ser lançado agora, né? É, praticamente já tá sendo lançado.
dá tempo aí de você correr atrás. Não sabemos se vai ser lançado oficialmente no Brasil ainda, mas vamos aguardar os próximos episódios. Então é isso, galera. Se você curtiu aí, acho bonita essa edição, gosta de Animal Crossing, teria coragem de pegar uma edição dessa, diz pra mim nos comentários aí se você pegaria, se você achou feio ou não achou, ou se você gostou dessa edição. Lembrando que ela vai vir com o jogo de forma digital pra ser resgatado, e poderia ser um belo exemplo pra Nintendo seguir com os outros consoles, né? Afinal, nenhuma edição do Switch vem com um jogo, né? Zelda não veio, Pokémon não veio, Splatoon não veio, a própria Animal Crossing do V1 não veio, e nenhuma outra edição vinha com o jogo, a não ser esses bundles do Mario Kart aí, que era um bundle vendido com o jogo, ou seja, era cobrado a mais já justamente para vir com o jogo. Beleza? Então é isso, vai deixando seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se for novo por aqui e ativa o sininho de notificações para o YouTube te avisar sempre que eu soltar vídeo novo aqui no canal. Então é isso, valeu, falou e até mais. Fui!